O olhar para o Jequitinhonha. Eu olhei, quando eu comecei a mexer com a área de turismo, eu olhei para o Vale de Jequitinhonha. Por quê? Como coordenador do curso turismo, eu tinha um grupo de pesquisa, um centro de pesquisa de planejamento turístico, e eu conhecia o Jequitinhonha e não entendia por quê que não tinha turismo no Vale do Jequitinhonha. Que para mim era um absurdo. Por quê? Porque para mim o turismo é cultural. E se é cultural, não há uma região com patrimônio cultural preservado e cultivado como o Vale do Jequitinhonha. No estado de Minas e provavelmente no restante do Brasil, a não ser regiões lá no norte, no noroeste, que eu não conheço muito bem. Então comecei a me perguntar, mas por que, que não tem turismo? Aí eu lembrei da dificuldade de chegar ao Vale de Jequitinhonha. Essa é uma primeira coisa, dificuldade de acesso. A segunda coisa, tinha uma fama sobre o Jequitinhonha, que era o lugar da miséria. E o turista que é rico, ele detesta a miséria. Né? Então, ele não vai no lugar da miséria. Então, disse, mas vamos tentar olhar isso. Então, eu comecei a orientar dissertações de mestrado e tese de doutorado sobre a região, e andar com o pessoal para cá, para lá, bebendo cachaça, né? Não, isso aí eu não posso falar. Mas agora também, daqui a 2 anos, ninguém... Então, próximo, vamos lá. Bom, então pensando... Bom, claro, isso aqui é uma questão de localização, mas eu fiz isso não para vocês, fiz isso para os colegas franceses, que eu consegui trazer franceses, canadenses e italianos na época para contribuir com o curso turismo. E a gente tinha feito um convênio muito grande com o governo da Toscana, na Itália, que nos deu um impulso para começar essas pesquisas. Então, tem coisa que ainda tem em francês, eu não tive tempo de mudar, e também, como eu vou conversar, não vai ter muito problema. Próximo. Bom, aí eu penso, olha bem, qual é o destino maior, né, nesse meio Brasil, destino maior turista? É o litoral da Bahia. É o sonho da maioria dos turistas. E nós temos esse litoral da Bahia aqui, e nós temos toda a região centro-oeste, né, que é feita também de gente rica, que está ganhando muito dinheiro com a agroindústria, com muita coisa, né? E que migram para o sul da Bahia. Só que para migrar para o sul da Bahia, próximo. Não, esse aí é o contexto. Vai lá. Ah, para migrar para o sul da Bahia, esse pessoal tinha 2 caminhos. Ou eles passam por Belo Horizonte, ou eles passam a norte da Serra do Espinhaço. Ou seja, os 2 caminhos afastam esse pessoal do Vale do Jequitinhonha. Então, dentro do Vale do Jequitinhonha não tem condições de circular. Então, o que, que a gente fez? A gente foi analisar os pontos de entrada e os pontos de saída rodoviários dentro do Vale do Jequitinhonha, e quais os trechos de estrada que eram trafegados ou não. Pronto. Então, a questão que a gente se colocou era por que os fluxos turísticos se afastam deste vale para acessar as praias, enquanto que essa região ela é famosa por seus múltiplos valores culturais. O problema a resolver, como trazer este fluxo a atravessar este vale, pelo menos em parte. Próximo. A resposta foi o seguinte. O vale tem a reputação de ser difícil atravessar por deficiência de infraestrutura rodoviária e receptiva. O vale é marcado por uma imagem negativa ligada à miséria e à seca, né? Mas, na verdade, se trata de um desconhecimento, porque o Vale de Jequitinhonha era mostrado apenas através dessas 2 imagens.
mas não através de toda a sua variedade, de toda a oferta que ele pode dar para um turista. Veja, pronto. Bom, então, a solução do problema passa pela construção de uma estratégia estruturada na base de um método que integra várias abordagens complementares. Primeira abordagem, a limpeza na base dos valores paisagísticos e culturais globais. Fazer realçar esses valores paisagísticos. Então, uma dissertação resultou nisso aqui. Ela fez a leitura das paisagens. Meus alunos viveram no Jequitinhonha durante períodos extensos e fizeram uma leitura das paisagens e identificaram os elementos importantes nessas paisagens. O grande rio, como é o nome de Jequitinhonha, com as diversas funções que ele exerce na sua relação com a comunidade. As formas de relevo, com a sua diversidade e a sustentação das paisagens. Próximo. E a seca como um elemento limitante, o artesanato como um elemento positivo, né, de abertura, como realmente está se revelando. Próximo. Bom, tinha outras dimensões, só estou colocando algumas coisas, essas dissertações estão disponíveis na UFMG, né, hoje inclusive deve estar sob forma digital, acessível por qualquer um. Né. Depois, fizemos um estudo das pessoas do lugar, né. Aí Marcelina, aquilo que eu estava falando, o quilombo lá de Cor de Magalhães, que são pessoas nanicas. É uma comunidade que deve ter 10 a 12 pessoas apenas, e que inclusive a gente recomendou que o município não divulgue a sua existência, porque eles estavam já em declínio e já tinha apenas duas crianças novas, o resto tudo era velho, ou seja, já marcado para a extinção. Né? Não vou nem falar o lugar, evidentemente. Mas temos tudo essa questão da base étnica diversificada do Vale de Jequitinhonha. Isso aqui é uma imagem de 15 anos atrás, lá em Turmalina, na região Turmalina, em Campo Coqueiro Campo e Campo Alegre. Quando ainda, essas mulheres ainda não sabiam como comercializar o seu artesanato. A única maneira era o seguinte, donos de boutiques no Rio de Janeiro, em São Paulo, Florianópolis, vinham de caminhão e carregavam aquela produção de artesanato a preço de banana, porque elas não tinham meio de escoamento da produção. Aí depois, com o programa do governo, se construiu grandes construções onde as pessoas expõem toda a sua produção, toda marcada com o nome, o que permitia que cada dia uma ficasse lá, porque anteriormente todo mundo tinha que ficar trabalhando, ninguém podia ficar vendendo. Uma comunicação da sua existência, e na UFMG se criou um evento anual, que é o evento, a Semana do Artesanato do Jequitinhonha, em que as prefeituras ajudam a levar o artesanato, e a UFMG oferece lá o espaço de comercialização. E como todo mundo sabe que o professor universitário é riquíssimo, então as vendas eram enormes. Né? Mas hoje, essas mesmas pessoas que eu conheci lá, totalmente desamparadas, elas vêm lá na UFMG, elas têm empresas registradas, elas têm CNPJ, elas andam com as maquininhas de cartão, né? E a vida delas mudou radicalmente. Hoje elas produzem e elas vendem diretamente ao consumidor. E tem empresas de turismo que saíram do nosso curso, uma inclusive estava ontem aqui, conversando dessa aluna nossa, que estão trazendo paulistas e cariocas para ficar uma semana nas casas dos moradores lá, né, e aprendendo a fazer o artesanato de barro
e pagando o preço justo. São programas que a gente chama de turismo solidário, né, de turismo igualitário. Bom, então, já essa questão do artesanato... Ah, tem outra coisa também. Que eles tinham um problema, que sabe que o artesanato, ele nasce de uma necessidade funcional. Ah, eu preciso de catar água, então eu vou, eu faço uma coisa. Ah, eu preciso cozinhar, eu vou, faço uma panela. Mas à medida que este artesanato começa a encontrar comprador, aí ele começa a incluir a parte artística, né? Aí ele não fica mais naquele... Mas para isso, o comprador, ele quer um produto mais seguro. Então, a UFMG ajudou os produtores a escolher melhor o barro, a purificá-lo melhor, a ter o tempo de cozimento, tá, tá. Hoje é um artesanato que já atende a consumidores muito, muito exigentes, né? E essas pessoas estão ficando com uma vida normal através do produto artesanal. Bom, e aí tem o lugar do café, né, no Vale do Araçuaí, lá na região de Capelinha, tudo que a gente visitou também. Aí que eu vou mostrar como que a gente foi diversificando um pouco a nossa abordagem em função das regiões. Próximo. Bom, os produtos, né, manteiga de garrafa, esse queijo que é fantástico, né, essa mussarela lá de cabaça que eles fazem, o fumo, as cachaças, as vendas e o produto de artesanato, mas tinha variedade, tinha autenticidade, mas tinha amadorismo na produção artesanal. Então, lá a gente identificou como um ponto para atacar. Pronto. A segunda abordagem é a identificação das unidades paisagísticas territoriais dotadas de potencial turístico, porque o turista não vai só para comprar, ele vai também para ver. Na verdade, ele sempre decide o seguinte: ah, eu vou tirar férias, eu vou achar um lugar bacana para ir. E aí, aquele lugar, ele pensa, grande parte do pensamento dele é balizado pela paisagem, lugar bonito, né? Bom, então a gente trabalhou, tudo vale através das características morfológicas, pronto, próximo. O clima, a hidrografia, a geologia, a morfologia. Então fizemos uma análise integrada de todas as características, próximo. E aí a gente identificou o que era um exercício, se fosse um trabalho de quem decida, de um governo ou outro, o trabalho teria tomado uma outra amplitude. Mas o governo, na verdade, nunca se interessou. Então, três grandes tipos de paisagem, né? As mais diferentes. A região aqui do Planalto Meridional, com essas serras de quartzito e tudo. A região das Chapadas, e principalmente na região cafeeira da época, né? Do Café Catuaí, lá em Virgínia... em Capelinha e tudo, que quase me mataram, porque acharam que eu ia ser candidato a deputado, mas depois eu vou contar a história. E a região de Pedra Azul, né, que também tem, até, inclusive hoje, ela tem um apelo para esportes radicais, tem muita gente que vai lá para fazer escalada, né, e tudo, próximo. E aí, através de dissertações de mestrado, então, a gente foi fazendo perfis para analisar as potencialidades dessas regiões através dos diversos tipos de atrativos. Então, se caracterizou o caminho das serras, próximo, o caminho da Chapada dos Cafezais, né? Próximo, o caminho dos pontões, né? Todos esses lugares têm paisagens super originais e também modos de vida diferenciados. Ou seja, culturas com paisagens e com toda aquela produção de insumos locais que faz a autenticidade de uma cultura, de uma expressão cultural. Bom, e depois, para fechar, a gente fez uma análise, tinha uma moça que era muito boa nisso, ela percorreu com duas colegas todas as estradas do Vale de Jequitinhonha,
anotando, pegando os critérios do DENIT e analisando a qualidade das estradas para identificar as necessidades de intervenção para que o Vale de Jequitinhonha virasse uma região atravessável. Sabe o que a gente achou? Faltava muito pouco. Faltava no máximo 120 quilômetros de asfalto. De Almenara para norte, né? Um pouquinho do lado oeste para leste, porque o resto tudo era asfaltado. E numa região seca, como não tem muita chuva, a estrada demora a estragar. Né? Não é como no sul, quando chove, tudo, né, vai embora. Próximo. Bom, parou. Para aí. Aí, eu fiz umas contas que eu não tenho mais hoje, porque hoje mudou todos os valores, mudaram e tudo. Aí, pense bem, vamos pegar. É uma senhora aqui que quando eu falo turismo, ele fica vibrando. Tá. Então, vamos lá. Você veio do Noroeste e chegou em Salinas. Está indo para a Bahia. Né? Então, imagine que você saiba que Salinas é uma cidade agradável. É um bom ponto para parar. Aí você para para dormir lá. Você viaja com quantos filhos? 6? 8? Ah, 2. Não, mas tá bom. Então, foi minha base de cálculo. Foi 2. Então, você, a sua esposa e 2 filhos. Bom, já são grandes. Né? Então, você vai pegar 2 quartos. 2 quartos são R$200. Lá, porque lá é barato, e tem que ser barato. Tá. Aí, você sai à noite para jantar, né? Você vai gastar lá, mas coloque R$120 para todos. R$320. Tá. Mas aí você está indo para a praia. Quando a gente vai para a praia, a gente fica muito assanhado com umas coisas. Ah, vamos fazer... Não, para aí. Ó, espírito deformado, tem nada a ver com aquilo. Você pensa em tomar cachaça, não é? Ah, cachaça de Salinas? Você vai deixar de comprar? Não. Só que a sua esposa, que não bebe cachaça, mas que é gastadeira como todas... Não. Aí ela vai ver a loja de artesanato e aí ela vai falar: não, mas a gente vai comprar um pó de barro, uma coisa de tecido, né, não sei o que, papapá. Mas aí você, que é um cara viajado, você fala: não, então vamos fazer o seguinte: se você levar isso, você vai quebrar lá na praia. Você sabe como que os meninos, a gente bebe, não sabe mais o que faz, papapá. Aí você fala: não, então vamos fazer, vamos voltar por aqui. Na volta a gente compra, não é? Aí então você leva o queijo para tirar gol, você leva a cachaça, né? Você chega lá na praia, você acaba com tudo. Quando você volta, foi tão bom que você fala: vou pegar uma cachaça para o meu amigo Alauá, mais uma para mim, né? E também um queijinho para ele tirar gosto. E aí a sua esposa vai comprar umas 2 coisas de artesanato, alguma. Eu fiz a conta, você não sai por menos de uns, no mínimo, R$600. Não é? Tá. Quantas pessoas do Noroeste lá vão para a Bahia durante um ano? Se eu imagino que eu consiga pegar 10 mil, né? 10 mil pagando R$600 ao ano. Faço uma soma. Se você comparar isso com o PIB do município, você vai ver que é maior do que o PIB do município. É maior do que o investimento do governo no lugar. Agora imagine, no início você tem Salinas, depois Araçuaí, depois Almenara, né? Isso aí começa como polo. Se esses polos se estruturam para divulgar os arredores, você começa a criar polos que são difusores. E aí aquilo lá vai se espalhando. Hoje tem gente que vem do Rio de Janeiro, vem de São Paulo, para ir a qualquer campo, Campo Alegre, no meio do eucaliptal, lá perto de Turmalina,
para aprender a fazer e dormindo na casa do morador e tudo. Quanto que pagam? Eu não perguntei para a minha ex-aluna, porque eu sei que ela não ia me falar a verdade. Né? Mas duvido que fique por menos de 1.500 por pessoa. Duvido muito. Entendeu? Só que quem faz isso são pessoas, não é o governo. O governo, ele colocou 400 milhões, 40 milhões de dólares para o Prodetur, Programa de Desenvolvimento do Turismo, para o Vale de Jequitinhonha. No início, era para tudo o vale. Depois, falou, não, vão ser só 19 municípios. Depois de 19 municípios, vai ter que ser para os polos. E depois, o dinheiro tudo acabou onde? Em Diamantina e no Cerro. O poder das, né, dos lobbies, né, e tudo, fez com que aquilo que era para desenvolver uma região continuou concentrando o dinheiro em dois municípios. E também sem grandes efeitos. Né? Sem grandes efeitos. Muito mal. Então, isso aqui, se você pegar outra coisa do que o turismo no Vale de Quijões, tem muita coisa para fazer. Tem muito. E eu acho que essa universidade, a função dela é essa, é o Jequitinhonha. Porque Diamantina, ela olha para BH, ela não olha para Araçuaí. De jeito nenhum. Enfim. Bom, eram essas provocações, porque a gente podia falar até amanhã também, mas eu tenho prometido também uma coisa boa depois, eu não quero perder. Bom, se alguém tiver uma pergunta...